Vamos, Jamie. Vai ser divertido. Eu vi duas pessoas pularem. Última chance. Amanhã eu vou embora. No way, I'm not jumping. Vamos, Jamie, você tem que pular. É a melhor sensação do mundo. Eu acho que é isso. Até mais. Quem está aí? Fique seguro. Você sabe, eu não gosto deles. Só há maldade lá fora. Mãe? Pai? Você sabe onde meus pais estão? Eles têm uma despedida no campus. Eles me pediram para ver se você queria ter algo para comer. Sim.
Eu não tenho nada na geladeira. Vamos ter que ir até o pit. Ok. Quero ficar com Bill. Não, você vem. Vai, vamos. Pega uma carta. O que aconteceu? Meu pai me cortou com um pedaço de vidro. Por acidente? Aqui, não me mostre. Ponha de volta. Cadê? Como fez isso? Eu tenho que ir. Desculpe. Qual o seu nome? Bill, qual é o seu? Lia. Vai. Vamos. Entra no carro. Precisa de ajuda? Não, está tudo bem. Quem é ele? Vi ele na floresta falando coisas loucas para seus cães. Você apenas fique longe dele. Não está bem da cabeça. Pulei de um penhasco hoje. Levei 2 verões inteiros para finalmente fazer isso. Sentiu bem? Me senti incrível. Eu quero ficar aqui. Por que temos que nos mudar? Você vai ficar bem. Eu gostaria de ter ao menos ficado para o verão, mas não me mandando para fora do acampamento de verão lá. Ginger! Lia! Temos que ir agora. Nós estamos esperando relatórios mensais escritos de sua vida lá. Tchau, Sam. Se cuide. Tchau, Ginger. Eu não acho que isso é justo. Eu acho que nada disso é justo. Por favor, Leon, agora não. Vamos só passar por esse último dia sem brigar. Eu estou tomando esses registros. Não, metade deles são meus. Você sabe que não é minha culpa. Você realmente quer fazer? Paga por tudo. Eu estou tomando os registros. Você sabe tirar proveito dessa situação. Então, pegue-os. Oi, querida. Olá, minha doçura. Pai, pare de me chamar assim. É embaraçoso. Não tenho mais 5 anos. Trouxemos comida da festa. Eu não estou com fome. Fez sua mala pra noite? Eu não quero ir e viver na estúpida Houston. Você quer dar mergulho à noite? Não!
Bom dia, dorminhoca. Eu não dormi. Os novos moradores vão estar aqui a qualquer minuto. Sam passou por aqui. Ele te deixou um presente. Eu ouvi você e a mãe conversarem ontem. É complicado, Léa. Vocês estão se divorciando? Não. Não, nós queremos resolver as coisas. Eu quero resolver as coisas. É por isso que estamos nos mudando? Já roubou todas as suas bugigangas? Eu tenho que ir, pai. Eu esqueci algo realmente importante. Coloque isso na minha mala, eu volto já. Léa! Não há como parar hoje. O que você quer? Eu quero falar com o Bill. Nunca pensei que ela teria um namorado esquelético como você. Eu não sou namorada dele. O que você quer dela? Lhe pedir um favor. Ela tomou algo de mim. Bem, magrela, ela não está. Ok, então. Estava procurando por mim? Onde está minha escada? Que escada? Eu sei que era você. Eu não sei do que você está falando. Cadê? Você está mentindo. Você quer me bater? Vai em frente. Me solta! Sai fora! Isso para mim. Preciso das minhas coisas. Onde está a escada? Eu não estou brincando. Nem eu. Nem eu. Bill? Bill? Bill, por favor, diga alguma coisa. Bill, eu já volto. Vou buscar uma corda. Sam? Sam? Bill? Bill? Bill, diga alguma coisa.
Bill! Socorro! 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 Por favor! Tem alguém aí? Socorro! Alguém! Por favor! Você está invadindo. Sai agora! Preciso da sua ajuda. Bill caiu num poço profundo e não pode sair. Oi, quem é você? Onde está a porra da minha arma, Molly? Por favor, venha. Ele está machucado. Apenas vá. Você está me enlouquecendo. Onde está? Eu preciso da sua ajuda, por favor. Lia! Lia! Ela ouviu a gente ontem à noite. Ah, não. Ela está se escondendo? Consegue manter a boca fechada? Nora, não salte para conclusões. Eu não disse nada a ela. Ela me perguntou se nós estávamos separando. Sério, Nora? Ele? Agora? Você está doido, porra? O que isso muda, hein? Quem se importa? Você, obviamente. Merda! Não queria que ela descobrisse isso. Não assim. Disse ela que estavam fazendo as coisas funcionarem. É a sua versão. O que isso deveria significar? Quando você vai ser capaz de enfrentar os fatos? Não quero mais estar casada. Lia. Olha o que temos aqui. Invadindo.
Uma palavra, por favor. Ah, merda. Você ainda está aqui? Eu mandei um aviso de despejo há 2 semanas. Eu sei. Que também foi colocado em sua porta. Posso ficar um outro mês ou dois? Eu não posso sair agora. Estou vendendo o prédio semana que vem. Você sabia disso há alguns meses. Eu tenho uma inspeção em 2 dias. Eu não posso lidar com isso agora. Estou atrasada para o trabalho. Vou deixar as caixas de mudanças hoje. Se você não estiver fora até o fim de semana, eu vou ter que colocar um cadeado aqui. Olá, Ron. Olá, Leon. É um momento ruim? Não, não. De jeito nenhum. Eu só queria te agradecer por me enviar o livro. Ah, bom. Você pegou? Sim, estou ansioso para ler. Eu fiquei impressionado com o fato de que Lia traduziu. Como está a minha filha? Ela simplesmente cancelou nossos planos para jantar novamente. Estou preocupado, Leon. Ela é uma garota agradável, não me interprete mal. Inteligente também. Ela tem sido um ativo real aqui. Ultimamente, porém, ela tem se distraído. Parece ter perdido todo entusiasmo. Sinto muito por ouvir isso. Obrigado por me dizer. Você já falou com ela sobre isso? Não, ainda não. Eu só não tenho certeza para onde ir daqui para frente. Eu não tenho mais tradução, ela está atrasada com algumas revisões. Hoje ela nem sequer apareceu. Isso me surpreendeu. Ouça, Ron, eu vou estar com ela, ok? Obrigado por ligar. Lia! Lia! O que você faz aqui? Você já percebeu como esse edifício é feio? Tenho mandado mensagens e ligado para você. Eu perdi meu telefone. Ron precisa das correções do romance de Lang. Você terminou? Quase. Vá ver um médico. Você está horrível. Por que você não volta para terapia? Eu tive terapia suficiente. Eu não acho que as prescrições são mais eficazes. Porque você esteve com eles por muito tempo. Está se alimentando? Bebendo água? Exercícios? Tudo isso vai ajudar. Ok. Continuo com eles, então. E amigos? Você tem bons amigos com quem possa falar? Eu não gosto de sobrecarregá-los. Escolha uma carta.
O que você vai ser quando crescer? Uma pessoa preocupada ou uma guerreira? Eu acho que você é uma pequena lutadora. Onde está a linha? Eu não sei do que está falando. Onde estou? Bill? Bill, diga alguma coisa. Quase morreu. Há quanto tempo estou aqui? Você chegou ontem. Onde estão as minhas coisas? Não tinha nada com você. Vou verificar as informações antes do médico liberar. Pode me emprestar um telefone? Eu preciso fazer uma rápida ligação. Ok. Volto em um segundo pegar. Obrigada. Eu fui a um deles no Union Square Park. Eu não sabia que isso... Ei, eu conheço esse cara. Te encontro lá na frente, ok? Professor Leon? Danny? Ei! Que surpresa agradável! Ah, não. De jeito nenhum, não. Eu venho estudando o seu livro. Carrego isso comigo onde quer que eu vá. Danny, temos que... Aí está você. Você está pálida, doçura. Não me chame assim, pai. Obrigada pelas roupas. O que o médico disse? Eles não me disseram nada. O que aconteceu? Eu só entrei em colapso em uma piscina. Por quê? Eu não sei. Isso nunca aconteceu antes. Você está tomando sua medicação? Às vezes. Eu tenho que preencher esses formulários. Eu te encontro lá fora. Então você sabe, Maureen, ela não foi para a cidade antes. Eu levei ela para Nob Hill, sempre tem um novo restaurante lá. Obrigado. Então, o que você acha? Sobre o quê? Vir do norte do estado comigo? Não. Você não tem ouvido nada que eu disse? Você tem uma leitura em seu antigo colégio, eu sei. Eu acho que sair daqui por um dia faria bem. Pai, por favor, eu não posso. Por quê? Por quê?
Eu estou atrás de trabalho. Preciso me recuperar. E eu tenho que encontrar um novo apartamento. Lé, você ainda gosta do seu trabalho? É fácil. Por quê? Por que o homem telefonou? Ele te ligou? Ele recebeu o meu livro. Ele acha que você perdeu o interesse no seu trabalho. Você perdeu? Não. Não sei. Estou esperando. Espere um minuto. Ok. Eu vou. Bom. Estou tão feliz. Aqui estamos. Nada mudou muito. A padaria. O dentista. Você lembra da mãe de Jamie? Ela era sua dentista? Você ainda tem contato com seu velho amigo Jamie? Aqui está. Você se lembra de nossa velha casa? Eu lembro, mas eu não quero voltar no tempo. Eu queria trazer você de volta aqui por tanto tempo. Tivemos bons momentos aqui. Você era feliz. Você era realmente livre e feliz. Você era tão feliz que não queria sair. Você fugiu no dia da mudança. Você lembra? Eu ainda me sinto realmente mal por isso. Nós deveríamos ter dito a você que estávamos nos mudando para lugares diferentes em Houston. Você ficou muito doente. Doente de forma preocupante. Nós não esperávamos que você estivesse tão nervosa sobre a nossa separação. Foi uma bela mudança precipitada, eu lembro disso. Circunstâncias infelizes. Pelo menos vamos passar esse último dia sem brigas. Vocês dois eram sempre tão reservados sobre o que realmente aconteceu aqui. Sua mãe teve um caso. E aconteceu de ser com outro professor. Você sabe, é uma cidade pequena. Doçura. Ah, conversa. Agora está tudo no passado. Ei, pai. Por que você disse que eu estava fugindo? Onde eu estava? Isso não. Eu não pude te encontrar. Sana conseguiu também. Bem, o que aconteceu exatamente? Quem é? Eu já te disse, Maureen. Eu mencionei ela para você algumas vezes. Mas o que ela está fazendo aqui agora? Você me disse que você não queria ir para a leitura. Então eu pedi para ela nos encontrar aqui. Eu poderia ter pegado o trem. Eu pensei que você poderia querer explorar um pouco por conta própria. É tão lindo aqui. Maureen, Lea. Prazer em conhecer. Este é o lugar onde cresceu? Ela era uma criança selvagem. E isso vai provar para você
Eu finalmente limpei o sótão e achei. Nunca foi a minha intenção magoar você. Espero te ver novamente. Me liga. Cuidado! Você quase me bateu! Desculpa. Mantenha seus olhos atentos. Mas eu digo a você, ame seus inimigos. Abençoe aquele que vos maldizem. Fazei bem aos que vos odeiam. E ore por aqueles que, apesar de tudo, vos usam e vos perseguem. Que possamos ser os filhos de vosso Pai que está nos céus. Porque Ele faz nascer o seu sol sobre os maus e os bons. E que a chuva desça sobre justos e injustos. Obrigado, Molly. Essa foi uma bela leitura. Obrigado. Hoje eu gostaria que nós falássemos sobre essa última passagem na qual eu acabei de ler. Quem é você? Porque Ele fez nascer o sol sobre os maus e os bons, e a chuva descer sobre justos e injustos. É uma bela passagem. Era pelos seus pensamentos. Sonhei com uma baleia, nadando lá fora. Eu encontrei isso pra você. Pensou que poderia moldar em uma tartaruga? É, isso pode funcionar. Obrigado. Sam? Sam? Sou eu, Lia. O que aconteceu com você? Entre. Eu vi que nossa velha casa está à venda. Casal de Montreal. Transmissões ao vivo. Grande variedade de opções de apostas. Melhores probabilidades. Pagamentos instantâneos. Aplicativo móvel mais conveniente. Apostas esportivas em qualquer plataforma. Apenas um passo para vencer. Neonet. Eles vieram para o verão, mas não virão mais. Eu cuido dela para eles.
tá? Claro. Como você está? Como você tem estado? Estou aqui. Eu sempre estive aqui. Desculpe por não ter entrado em contato. Por que você está aqui? Eu vim com meu pai, mas ele se foi. Ele está fazendo uma leitura do seu livro em sua antiga faculdade. Você não vai com ele? Não. Está quente aqui. Você está doente? Não, é apenas para emergências. Por que você veio, Lia? Papai me deu esse álbum de fotos. Tem uma foto de você e de mim. Cadê? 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 Aqui. Aqui está. É. Papai falou sobre momentos felizes. Você não se lembra? Eu queria te mostrar isso. Você veio para me mostrar essa foto? Sim. E eu queria te ver, mas agora eu acho que eu tenho que ir. Para onde vai agora? Voltando. De volta? De volta para onde? De volta à cidade. Bom, você não está voltando para a cidade assim. Você não está voltando para... Lia, eu não quero ficar aqui. Você está uma bagunça. Eu não posso falar mais. O que aconteceu com você? Porra. Socorro! Tem alguém aí? Por favor. Aqui. Beba isso. O que é isso? Vai tirar os produtos químicos do seu corpo. Que horas são? É um pouco depois das 6. O sol está chegando. Eu não consigo dormir. Você ainda está esculpindo coisas? Não. Eu desisti anos atrás. Eu me lembro que você me deu uma baleia no dia que saímos. Eu odiei dizer adeus a Ginger. Eu tinha esse suporte de caça. Pra mim. Tinha um carrinho de caça e eu fiz isso pra mim. Você sabia disso? Claro. Eu me lembro. Ainda existe? Você quer ir ver? Sim, eu gostaria. A moça de Montreal deixou algumas coisas boas para trás, na casa. Ela me disse para pegar o que eu quisesse. Aqui. Aqui. Veja o que serve.
Eu sempre escondi a escada. Lia. Lia, o que é isso? Lia, o que é isso? O que é isso? Eu não consigo respirar. Coloque sua cabeça entre as pernas. Coloque a cabeça entre as pernas. Olhe pra mim. Olhe pra mim. Olhe pra mim. Pare. Pare de chorar. Foco. Respire. Respire, Lia. De novo. Respire, pelo amor de Deus. Respirações profundas. Boa, vou te dar um pouco de água. Bill, por favor, diga alguma coisa. Aqui, beba isso. Pegue. O que foi? Se acalme. Se acalme. O que foi? Adeus! Eu me lembro. Eu me lembro. Lembra do quê? O dia que saímos para Houston, eu vim aqui para pegar as minhas coisas. Mas ele tinha pego a minha escada. Quem? Jamie? Bill, e seu nome era Bill. E eu segui ele. E tivemos uma luta nas antigas minas abandonadas. E eu tinha uma arma. E eu atirei. Eu atirei. Eu atirei nele. Eu matei ele. Do que está falando? Não, não, não. Você só está muito nervosa. Você não queria sair daqui, então inventou uma história para os seus pais para eles não te levarem embora. Não, eu me lembro. Eu fui à sua casa, mas você não estava lá. E eu peguei uma corda e uma lanterna do seu galpão. Não, não, não. Você sempre teve uma imaginação fértil. Você estava se escondendo. Estava se escondendo e não queria sair. Seus pais me ligaram. Não, você tem que acreditar em mim. Eu corri de volta para as minas, mas estava ficando escuro e eu não podia ver ele. Então ouvi esse homem assustador e um cão. E eu me apavorei e eu deixei ele lá para morrer. Olha, ouça, não sei o que aconteceu com você depois que você saiu daqui, mas essas pílulas que está tomando estão fazendo você louca. Você não acredita em mim? Não, eu não acredito que você matou alguém. Por que eu iria inventar algo parecido com isso? Onde está indo agora? Para o posto da mina. Ninguém desapareceu lá. Você não acredita em mim de qualquer Isso maneira. Isso não é verdade. É uma fabricação sua. Sam, eu preciso saber. Bom, eu vou com você. Estava aqui. É isso aí.
Tudo bem. Vamos sair daqui. Eu encontrei uma abertura. Pode não ser ele. Ele pode ter saído. Vamos. Vamos. Isso. Vá na frente. Eu vou logo atrás de você, tudo bem? Com fome? Virei você de volta, o quê? Em 6 meses ou algo assim? Tchau. Oi. Sam, oi. Que surpresa. É, faz um tempo, eu sei. Sim. E você quer se consultar? Não, não. É, eu tenho um favor pra pedir. Ok. Que é isso? Eu encontrei. É humano, certo? Sim, parece ser. Acho que deveria ir à polícia. Eu vou. Só preciso de você para me dizer a idade aproximada. Sam, onde achou isso? Na floresta. Ok, vou dar uma olhada, mas precisa voltar depois. Tudo bem. Certo. Como está o Jamie? Ah, ele está bem. Sim, ele se casou. Ah, que bom. Ótimo. Eu volto mais tarde. Ok. Nada. Eu verifiquei os jornais locais de junho e agosto do ano que nós saímos. Eu te disse. Isso não prova nada, Sam. E sobre sua família? Se lembra de alguém da sua família? Eu vi alguém familiar ontem. Eu acho que vi sua mãe, mas não tenho certeza que era ela. Onde foi isso? Na igreja. Bom, temos que encontrar ela. Eu não tenho estômago para isso. Eu acho que ela vai te dizer que ele está vivo. Você pode imaginar estar de frente para a pessoa que pode ser responsável pela morte do seu filho? Eu acho que ela vai te dizer que ele está vivo. Vamos, vamos para casa. Oi. Olá. Esta é uma bela igreja. Eu não gostaria de estar em outro lugar. Eu cresci aqui. Passei 1 milhão de vezes, mas nunca entrei. E o que te traz aqui agora? Eu estou procurando por alguém. Eu acho que o nome dela é Molly. Molly Mackenzie. Isso. Na verdade, estou à procura do filho dela. Será que ele participa dos serviços aqui também? Não. Apenas Molly. Como podemos ser perdoados quando não podemos perdoar a nós mesmos? Ele é todo perdão. Para ter esse tipo de fé. Ela ilumina a carga. Você sabe onde eu poderia encontrar a Molly? Talvez um endereço ou algo assim? Eu gostaria de escrever uma carta para ela. Sim. Ela está em... Lincoln Road 32. Obrigada.
Essas portas estão sempre abertas. O que posso fazer por você? Meu nome é Lia. Será que não nos encontramos ontem? Entre. Venha. Como nos conhecemos? Foi na igreja? Eu conheci o seu filho. Aqui estão eles. Meus filhos. Sim, são bons garotos. Meus filhos. Onde eles estão agora? Se foram. Ambos foram. Mas vivos, certo? Todos se foram. Foram para onde? Onde está o Bill agora? Quer dizer, Nova York? Nós não nos falamos por um bom tempo. Então, ele está vivo. É melhor que esteja. O que você quer dele? Eu só quero entrar em contato com ele. Talvez eu possa deixar o meu número de telefone e endereço. E você pode me dizer que eu estive procurando por... Como conheceu Billy? Não vem muita gente aqui perguntar por ele. Eu vou deixar o endereço de onde estou hospedada aqui também. Eu nunca tive um bom serviço de telefone aqui. Vou ligar para ele agora mesmo. Bill? Billy? Oi, menino, sou eu. Tem uma pessoa aqui perguntando por você. Qual seu nome? Lia. O nome dela... Ush. Olá. Olá. Bill? Billy? Oi, meu menino, sou eu. Há alguém aqui que está perguntando sobre você. O nome dela é... O que aconteceu? Quem era no telefone? Minha mãe? Ela está bem? Não tenho certeza. Ele está vivo. Eu te disse. Eu vi sua mãe. O que ela disse sobre ele? Ela não foi coerente. Estava muito bêbada. Eles não parecem ter muito contato. Mas ela tentou chegar até ele. Bill, espera. Vou me encontrar com Susan e Heather essa noite. Quer vir? Hoje não. Tenho coisa para fazer. Tem certeza? Acho que a Susan gosta de você. Sim. Eu gostaria de poder dizer o mesmo. Vejo você mais tarde. Merda.
Olhe. Eu estou tonta. Não é o nosso atador? Vamos. Bill. Me dê um minuto. Tá falando sério? Você vai, por favor. O que aconteceu? O que está fazendo? Aqui. Pegue. Não. Falei para pegar. Não, nada disso. Eu não posso ficar melhor por você. Não funciona assim. Eu não tenho seu tipo de força. O que faz você pensar que eu sou tão forte? Você quer que eu fique melhor? Quero também. Mas isso não está funcionando. Quem é? Eu conheço ela. Bill. É a filha do meu professor. Como você conhece ela? Você mantém contato com ela? Encontrei ele recentemente, no hospital. Você estava lá. Por quê? Quero saber o que aconteceu com ela. Você conheceu ela quando eram crianças? Sim, mais ou menos. Você poderia dizer que eu tenho memória de longa duração dela. Uau, que grande coincidência. Eu pergunto a ele. Ajuda! Socorro! Leon está animado com o fato de que você conhecia sua filha quando eram crianças. Espera que vocês possam se reconectar. Você não está tão animado como Leon sobre a reconexão. Bom, boa sorte. Obrigado, Dan. Sam! Eu quero pedir desculpas. Por favor, espere um momento. Espere. Eu realmente aprecio o que está tentando fazer por mim. Eu não estou pronta. E me sinto pressionada e isso não ajuda. Quando você saiu e eu nunca mais ouvi falar de você, eu limpei você completamente da minha mente. Eu aprendi a perder as pessoas. E quando voltou, foi uma espécie de choque. Você mudou tanto. Eu não reconheci a garota que eu costumava conhecer. Eu queria aquela ali antiga de volta. Mas agora... Mais importante, agora... Eu não quero perder você de novo.
Bill! O que você está fazendo? Ela caiu. Eu estou ajudando ela. Mãe! Mãe! Segure. Obrigado. Vou colocar um curativo. Está bem? Tudo certo? Só segure isso aí. 2 segundos. Tudo bem aqui. Aí está. Está melhor? Sim. Ok. Ei, você quer ir para uma aventura? Sim. Sim? Tudo bem, nós temos que ir. Quero ficar aqui. Posso levar? Não, eles pertencem a alguém. Só um. Por favor. Certo, só um, mas temos que ir. Podemos voltar amanhã? Claro. Ariel, eu estava pensando em você. Mãe está no hospital. Não te ligaram? Não, o que aconteceu? Acho que é sério dessa vez. Preciso ir até lá. Bem, o que eles disseram? Insuficiência cardíaca. Sei que não quer fazer isso, mas não tenho dinheiro para um voo no momento. Tudo bem, me manda o endereço e o número de telefone do hospital. Como o registro está indo? Você ouviu a faixa que te enviei? Sim, é boa. O que está fazendo? Ela é como uma boneca, mas é feita de peças quebradas. Você quer ela? Ela não é tão bonita e perfeita como a sua boneca? Patrícia, mãe de Jamie, ligou. Ela disse que a mandíbula era entre 40 ou 50 anos de idade. Eu ainda preciso encontrar o Bill. Desde quando é que compartilhamos? Pai, me desculpe. Desculpe minha bunda. Quem está pagando a bebida? E onde está minha arma? Eu vim até aqui para pegar uma cerveja. Agora aonde? Hein? Onde está minha arma? Mãe, me ajude, mãe. Mãe. Billy, o que está fazendo aqui? Se sente comigo.
E Ariel? Está em lá. É tão bom ver você. Já faz muito tempo. Então, o que aconteceu? Desmaiei no trabalho. Você está bêbada? Tinha uma menina e ela veio procurar você. O que ela queria? Ela não disse. Ela tem um nome? Acho que o nome era Lia. Sinto muito, Billy. Está bem, mãe. Eu não quero falar sobre isso. Está tudo no passado. Eu vou voltar amanhã. Vou ficar em sua casa se estiver tudo bem. As chaves estão na bolsa. Vejo você amanhã. Olá. Senhora Mackenzie. Oi. Eu estou... Eu sei quem você é. Eu estava realmente procurando por você. Eu ouvi. Muito tarde, no entanto. Sim, eu sei. Quer saber? Poupe seu fôlego. Sabe, você tem alguma coragem aparecendo aqui 12 anos depois. Quero dizer, que tipo de criança faz isso, hein? Que tipo de criança deixa outra criança em um buraco? Então por que você está aqui, hein? Por que agora? Você já fez o suficiente. Você quer o meu perdão? Por favor, me deixe explicar. Eu não quero ouvir isso. Eu não posso. Apenas saia.
Obrigada, Sam. Por tudo. Você está fazendo o melhor que pode. Oi. Essa é a casa dos seus pais? Não. Eles não vivem mais aqui. Eu poderia fazer isso por horas. Qualquer coisa era melhor do que estar em casa. Eu estava tão assustado. Eu podia te ouvir chamando. E depois você se foi. Eu fui na sua casa tentar contar para sua mãe, mas ela não ouviu. Estávamos saindo aquela noite para ir para Houston. Tentei dizer aos meus pais, mas eles não acreditaram em mim. Eles insistiram que era minha imaginação. Depois que nos mudamos, eu fiquei bagunçada e confusa. E eu só bloqueei isso para fora da minha mente. Não lembrava até que eu vim aqui há alguns dias que eu me lembrei o que aconteceu. Eu pensei que tinha matado você. Eu sei que você deve pensar que eu sou uma covarde. Eu sinto muito. Como você saiu? Um cachorro. O cachorro apareceu do nada, deixou sair. Por que você escondeu a escada? Foi uma brincadeira. Foi uma brincadeira infantil. Quer dizer, eu não tinha ideia de que você estava saindo naquela noite. Eu acho que eu só queria que você estivesse ciente de mim. Você parecia tão livre e eu atirei em você. Meu pai ficou furioso. Eu perdi a sua arma. Onde está a minha arma? Eu sei que você pegou. Onde está? Fala! Pare, Frank! Está matando ele! Podemos andar nisso? Claro. Serem pais não era a força deles. A maioria das vezes desperdiçam isso de qualquer forma. Na manhã seguinte, eu saí da mina.
Nossa família ficou totalmente em colapso. Meu. Billy. Acorde. Eu quero que a gente vá procurar pela arma. Eu encontrei a arma e ele me prometeu que eu jamais tocaria em uma arma novamente, para sempre. E então ele se sentou, me disse para seguir em frente. E essa foi a última vez que eu ouvi. Ele nos deixou naquele dia. Você nunca procurou por ele? Eu não acho que ele queria ser encontrado. Por que você pensa isso? Eu acho que ele se matou. Quando eu estava procurando por você, eu procurei para baixo na mina. Havia restos humanos lá. Nós nos mudamos para cá quando eu tinha 13 anos. Boa! Meu pai tinha acabado de terminar uma turnê no Iraque, sua última. Ele não foi sempre um bêbado sem sentido. Ei, pai, podemos ir nadar? Atreva-se. Você está bem? Você está? Eu vou ficar.